Aí o Corinthians se fudeu. Pô, pé direito, bateu na trave! Robinho! Inacreditável, não pode ser! O Corinthians vai pro ataque, não pera, gol do Cruzeiro. O juiz marca um pênalti tanto quanto roubado, o Corinthians bate, e gol do Cruzeiro. Parabéns! Eu só quero falar uma coisa com todo respeito. Chupa, Corinthians!